Salve, Pai Benedito. Bom dia, seja bem-vindo. Graças a Deus, né, Graças a Deus, Benedito. meu neto? Devo estar aqui de novo, cascar a rocha dos bois, para fazer uma pirulinha, viu? Certo. À vontade, cabeçudo. Olha, já vou te dizer, não chabuche, que eu dá muito abujadinho, viu, meu? Tá certo. Benedito. Pode falar, meu. Na última oportunidade que eu tive de conversar com você, nós começamos um trabalho também que sobre a questão da melhoria e sobre os problemas humanos, problemas de doenças, problemas de dificuldades humanas. Mas ao invés de falar sobre isso hoje, você poderia dar uma ideia sobre como os humanos podem ajudar humanos, mesmo sem ter um conhecimento médico sobre o poder do Ah, meu magnetismo. filho, o ser humano pode ajudar o outro humano sendo humano, meu. A palavra humanização, se fosse ao pé da letra, não seguida pela palavra escrita, mas nutrida pela essência que a palavra traz, já seria um bálsamo de conforto. Tá ouvindo, cabeçudo? Já se fazeria assim, meu, um antídoto para a maioria das enfermidades que existem, sabia, meu? Porque o afago, o amor, a ternura, a compraixência, a mansuetude, o afeto, meu, o carinho, a docilidade, a cumplicidade. Quando uma entidade hoje fala isso, não só proferida por mim, meu, mas por qualquer outro espírito, ou até mesmo vocês, encarnados, infelizmente, a humanidade de hoje até estranha, né, meu filho? Como se nós estivéssemos falando aramaico aqui no Brasil, que fala português. É verdade. Então, meu neto, essas palavras, assim como outras, não pelo sentido de passividade em forma de indulgência e de altruísmo, mas sim pelo amor, apenas pelo amar a Deus. Eis, meu, um dos melhores antídotos que há: a força da amizade, o poder da gratidão e a sinceridade leal do afeto desprezo. Tá ouvindo, não é? Sim, senhor. Junto com o afago desinteressado, sem prender ninguém, sem reter ninguém, sem possuir a quem, mas ao mesmo tempo livrando-o a si mesmo e a pessoa de todos os males da conveniência, da invigilância, da imprudência, que o ciúme, que a ganância, que a inveja, que o egoísmo, que a vaidade, viu, meu né? Sim. Que o orgulho. E assim o medo e a culpa e os males ou as maledicências pode cometer e reter-se também em si mesmo, ou perante a vida. É mais ou menos isso, seu cabeça. Olha, hoje eu estou inspirado, viu, meu? Que eu estou aqui com o meu café e eu estou armado. Pode continuar, cabeça. Tá certo, Benedito. Porque da seguinte forma, hoje em dia nós vemos até mesmo pessoas que são dedicadas à cura, como médicos, não se importarem muito com esse trabalho e fazer e realizarem esse trabalho muitas vezes sem, digamos, a vontade necessária, sem o envolvimento necessário. E vemos muitas pessoas necessitadas. E Meu filho, como, pois eu não. peço perdão ter lhe cortado, mas a educação não é apenas mostrar diretrizes no âmbito ou no ímpeto de cada um de como se portar, de como se desmembrar, de como se fazer ser perante a verdade. A educação um dia, nessa humanidade de hoje, entenderá os educadores e os filhos que têm poder dentro da justiça, das leis de vocês, dessa politicagem aí, né, meu neto? Sim.
Que a educação, meu, é algo essencial a qualquer raça. Uma pessoa bem educada, meu, ela muitas vezes, porque ela já espécie situado, ela não precisa nem saber ler e escrever. A educação que o Preto Velho fala não é só a educação do abecedário, do mais um é dois, mas a educação do conviver e do viver para crescer, encher. Seja esse ser espiritual, ou seja aquele ser que está com o nomezinho carimbado no RG, não é, Neto? Mas crescer moralmente. Uma pessoa não é obrigada a entender os macetes, os processos do amor universal. Mas qualquer pessoa que tem um pinguinho de educação começa a concernir por si que o bem é mais forte do que o mal. E que se o bem não é favorável, o justo é viável a ela viver e conviver com quem for ao seu meio. Entende, meu neto? Porque nem sempre o bem para você é bem para os outros. Então seja justo, fique quieto, deu ladinho. Não é isso, meu filho? Então esses princípios morais e éticos é o que está se faltando hoje, hein, minha? Tem muito em outdoor. Mas na hora do vamos ver, é difícil. Porque a educação é conviver educando-se. Não é apenas mostrar para educar. Porque quando você só mostra, quem vê se compraz. Lá de vez em quando copia, viu, meu? Agora, quando você convive, quem te admira, observa-te a si mesmo, para contemplar, quando fazer por si próprio, um algo sempre a mais. Graças a Deus, meu. Graças a Deus, Benedito. Você entende isso, cabeça? Entendo. Porque isso Mas. é socialização. Olha, tá vendo que eu tô. O que não faz de café, né, meu neto? Isso é socialização, mas fazer o quê? O povo é virulento. Continua a cabeça, dói. Eu já vi que tu veio no abuso hoje, né, Da seguinte forma, Benedito. Independente dos conhecimentos, independente dos. Da. Do que se estudou, como falou você mesmo disse, independente do abecedário que se sabe, sempre podemos dirigir a nossa intenção, dirigir a nossa educação, como você falou, sobre os aspectos do ponto de vista do que é bem, do que é bom, conforme a nossa consciência, mas existem certos tipos de. Como eu posso expressar isso? Certos tipos de. Magnetismo, certos tipos de energias mentais que nós podemos direcionar para auxiliar alguém, facilitar alguém num processo de cura. Como eu meu filho, disse, sim. num mundo regado por vaidade e orgulho, tá ouvindo, cabeçudo? Sim. A conveniência é adubo, viu? O que é que eu estou tentando dizer, meu? O velho vai puxar um assunto agora, que talvez vai escondir um pouquinho os miolos, fique escuta esse nego velho, mas só que eu gosto da coisa, né? Então é assim, meu. Vou falar também do magnetismo, que é o que o Bom Michel estava falando, mas em outros aspectos, não saindo nem tanto, nem entrando tão além. Vamos lá. Meu filho, digamos que existe um menino, não estou citando o nome de ninguém, mas é um exemplo, Sim. uma correlação. E este menino é um menino transviado, é uma pessoa ruim, como vocês falam aqui na terra. Mal educado, malfazejo. Entende, meu? Mas ele não teve exemplos. Ele não teve exemplos. Há sentimentos, meu filho, que não são ensinados propriamente dito. São nutridos porque são notados. São nutridos porque têm uma referência de admiração que vem profundamente do afeto ignorante, que não distingue, mas que guarda. Guarda porque as pessoas nutrem. Se este menino, que vocês podem imaginar é o pior do pior do pior das pessoas, estou dando um exemplo, viu, mané? Sim. Tivesse
Durante um ano, esse menino poderia ter 16, 18 anos. Hoje em dia está essa moda aí de diminuir a idade e aumentar a idade, né, meu filho? Nós sabemos, o nego tá morto, mas tá vivo, viu, meu filho? Então, meu né, se este menino tivesse exemplos dos adultos, da sociedade, é óbvio que ele poderia certamente não modificar totalmente o seu ímpeto. Mas se ele sentisse dentro do seu ser, não precisa nem de amor, nem amar, mas uma palavra chamada gratidão por alguém. Este seria o pilar que modificaria totalmente a moral e a ética deste ser humano. Porque quando você sente gratidão por alguém, meu né, o amor corrompe, transmuta todas as cascas de rancor, medo e ódio que existe no seu coração. Demora, mas o amor vence, meu. Nós não temos nessa sociedade hoje, e se temos mal e porcamente, algo sensato a se espelhar, meu né, para nós termos a gratidão à vida de estar existindo ante uma sociedade que possa se dizer humanizada. Você entende, meu? Então, Benedito. Então, o que que acontece? Se as pessoas, eu não estou falando isso passando a mão por cima de ninguém, viu, meu neto? Sim. Exalasse para outras, ou pelas conversas, ou pelo mesmo muda, sem falar nada, mas pelo convívio, atos de carinho, e se não quisesse atos de carinho, pelo menos atos de respeito, meu. O básico, do básico, do básico, do básico de uma sociedade, entre aspas, que se diz civilizada. Meu, meu, né? Sim. Já seria um ato de um passe, já seria um ato de um magnetismo que desnudaria, limparia, meu neto, a mente, o campo energético dessas crianças que hoje estão aí, até mesmo de 90 a 16 anos de idade. Crianças abandonadas pela sociedade, meu neto. A sociedade feita por um, você que me ouve. Que é interessante, quando fala sociedade, as pessoas certinha, as boazinha, jogam o corpo para lá e a cabeça para trás. Por quê? Vive na Lua, meu? Vive em Marte ou vive no planeta Terra? Se cada ser humano cuidasse do seu umbigo com respeito, não exalaria para fora sobre os corpos alheios, sobre os ouvidos alheios, sobre a mente alheia, qualquer tipo de maledicência, meu. Porque já respeita seu umbigo. Por as pessoas não respeitarem a própria vida, desfazerem-se da sua própria existência, meu. O que que você acha que as pessoas vão exalar aos outros, a não ser uma fé interesseira, uma crença do além, um amor conveniente e um amar submisso ou possessivo? Graças a Deus, meu. Graças a Qual Deus. é o exemplo que as pessoas vão ter? O exemplo da barganha, casa da mãe Joana. Está entendendo, meu? Então, quando nós falamos de educação, não é educação só na escola, é dentro dos lares, meu neto. Dentro dos meios de comunicação, nós não somos falsos moralistas, meu. Nós entendemos da modernidade, não é, que existe e que há por aí. Nós não desfazemos de música, não desfazemos. Olha, sabe que eu falo bem português, não é isso? Sim. Nem de novela, nem de filme, nem de nada. Cada um vive como quer. Mas aonde está a essência familiar? Nos teclados do teu tablet? Nos teclados do teu telefone celular? Nas redes sociais? Aonde está a sagrada sala de almoço ou de jantar da família? Aonde se encontra o sofá da casa de vocês? Só falta empinar com o pé na terra e pendurar a cordinha e enfeitar como um quadro na parede, né, meu neto? Entendi o que você quis dizer. Aonde está a família, meu? Isto não é moralidade, isto é a realidade da humanidade.
Ah, mas já é tecnologia, Benedito. Você dirige quadrado, hoje é um petrovest, você não sabe de nada. Realmente, meu filho, eu prefiro saber de nada, viu? Deixa eu sem saber de nada que tá bom. Eu não estou obrigando ninguém, mas ao mesmo tempo, meu né? É isso. Tempo. Tem tempo, meus filhos, a conversar com seus irmãos, a falar com o seu vizinho, com a sua mãe, com o seu pai, a perguntar para o seu avô como está. Será que dói vocês dar um bom dia, uma boa noite? Ter a decência humana de quando se acordar de manhã, caminhar dentro de casa dizendo bom dia para todo mundo, nem só para as paredes, viu, meu filho? Mas não ter a indecência de pegar um celular, escrever um monte de baboseira, porque isso aí para mim é cinismo, dizendo que está lindo, que está bom, e as pessoas que estão tá dentro de casa, você olha com uma faixa amarrada, estralando os lábios, jogando os ombros. Se isso é humanização, meu, que os cachorros, os gatos, os animais que tomam conta dessa terra e que dirigem esse planeta. Tá ouvindo, meu neto? Sim, senhor. Você não leva a mal, meu filho, o que eu tô falando, porque tu sabe. Olha. A firula, meu filho, tá demais, viu? Tem gente que se ofende muita vez quando nós falamos dessa forma um pouco mais, vamos dizer, direta. Nem é enérgica, viu, meu amigo? Sim. É direta, porque é a realidade, meu. E quando eu citei os animais, eu nem posso dizer que estou comparando o ser humano com os animais, porque os animalzinhos, meu, o que que eles fazem para vocês? O que que os animais fazem para vocês de ruim, meu neto? Não precisa nem falar, né, meu neto? Verdade. À vontade, cabeçudo. Então, meu filho, quando você fala do magnetismo, pode ser dentro de um templo de oração, mas o maior magnetismo que pode ajudar a suavizar as doenças, e por que não dizer até curar, porque o amor também é impossível, é o convívio, no mínimo, de respeito humano, humanizado e civilizado entre a raça que se diz detentora do raciocínio, possuidora do destino. Tá vendo, cabeçudo? Estou. É hoje, né, Tá certo. Léo? E esse processo, do jeito que você sabe que está acontecendo, do jeito que dessa falta de humanização devido ao que chamamos de modernidade, como você mesmo disse, isso se dá ainda não só aqui, mas também no plano à nossa volta e alimentado por nós mesmos. Essa alimentação contínua dessa falta de humanização, dessa falta de amor, gera energia que não nos auxilia, que continua se mantendo, continua nos mantendo num plano onde a nossa volta se encontra, eu vou falar assim para ficar de fácil entendimento, formas de pensamento que ainda são muito densas, muito negativas, que ainda geram muito trabalho para vocês, irmãos Meu neto, espirituais. é interessante falar da educação, ressaltando que a expressão sendo educado, vem calcado no amor próprio. Não existe amor próprio com ilusão. Existe ilusão com a pretensão. Ou a pretensão da ilusão. As pessoas são educadas para serem carentes. O ser humano é educado pela carência, educado para ser submisso às exigências de uma sociedade doente. Mas ainda te interemos e falamos de novo. Benedito, você veio só para falar mal da sociedade? Não, meu filho. Eu estou falando apenas de uma coisa clara para todos que querem ver. E dizendo, a sociedade é feita por um, que se faz em muitos em cada lar que estão me escutando agora, dentro dos seus carros. Não é isso, não, né? Sim. Eu não estou pedindo mudanças. O coração de vocês que está ordenando. Chega. Não é Benedito de Aruana. Viu, meu?
É a alma de vocês que crama, eu não aguento mais. Então, não só Benedito, como outras entidades, não. Não é que nós vamos sair dos terreiros, sair das casas espíritas ou de oração, mas como o grande Mestre Jesus nos encaminhou na sua passagem, quando ele diz que sua palavra ia ser pregada até mesmo em cima dos montes, nós estamos aqui, pelas vias das comunicações, conversando não de espírito para ser humano, mas de humano para humano, meu. E se quiser, de espírito para espírito, tá ouvindo, né? Sim. Então, a educação, que o Diego Benedito diz, é a educação do amor próprio, meu. Quem se ama, meu neto, pode até não saber ler nem escrever. Mas antes de fazer um mal para o outro, cala a boca, fica calado, meu. Pode ter certeza. Antes de interagir de uma forma maledicente na vida do outro, o próprio amor próprio dessa pessoa, ignorante, porque não sabe nem ler e escrever, é tão educado que ela fica imóvel. Ela não tem, como se diz na terra, vergonha em si, no sentido pejorativo, mas ela tem uma espécie de acanhada, encabulada. Por quê? Porque ela tem medo de machucar o outro com qualquer movimento. Olha que educação, né, meu Verdade. filho? É esses detalhes que somente um convívio familiar, tá ouvindo, meu filho? O resgate da família pode trazer na sociedade. Nem as escolas trazem isso, meu. O negro fala e afirma, nem as escolas, porque as escolas podem ensinar como copiar, mas a família é o que pode ensinar como viver, meu. Graças a Deus, meu. Graças a Graças a Deus. Deus. Pode continuar, cabeça. Até agora, eu vou dentro do teu ritmo, viu? Porque eu já vi que dói. Realmente, você já nem dormiu direito pensando em como fazer a firula, né, Dona? É verdade. Mas o ponto de vista que você passa é sempre necessário. Pelo menos ao meu ver é necessário, porque às vezes ainda confundimos. Mas boa colocação, meu. Pontos de vista. Não é condenação deste nego, não é como te diz pegar no pé, porque como nós já falhamos, né, meu? O Verdade. íntimo das pessoas já está cansado. Então, quando ouve uma entidade ou alguém falar o que o seu íntimo que está me ouvindo já sabe, cansa, porque já tem por dentro. Então, ouvir o alerta por fora é cansativo, né, meu? De fato, mas não deixa de ser verdade. À vontade, cabeça, olha, tu tá do jardim, meu. Realmente eu vou começar a vir fazendo oração, viu, meu? À Realmente, vontade, cabeça. com certeza precisamos dela. E me diz uma coisa, Benedito. Vontade, meu. A sociedade, onde nós todos fazemos parte dela e temos a nossa contribuição para a existência dela, ela é o que é hoje. Se ela é o que é hoje, não adianta realizarmos uma condenação pessoal por ela, porque nós fazemos parte dela. Por Podemos isso fazer. mesmo, meu filho, eu falei que eu não estou condenando. Só Sim. estou falhando, ouve quem quer, né, meu? A Sim. vontade, não, minha. Sim. E por fazer parte dela, conviver e agir dentro dela, as simples mudanças pessoais que nós fazemos já teria sido como, já pode ser encarado como um crescimento, um bem que nós podemos estar desenvolvendo. Com certeza, meu filho, porque você interage e age dentro dela. Sim. Entenda que dentro do seu barraco existe uma sociedade familiar. Mesmo que for só tu e sua esposa, ou mesmo que for só você e sua sombra. Porque muitas vezes nós vemos um filho que mora sozinho, mas a sombra dorme em pé, porque não tem pai. Tá ouvindo, meu filho? Sim. Falei em sentido metafórico, eu estou também querendo, né, meu neto? Vamos que vamos. À vontade, meu. E tendo por base isso, tudo que nós podemos vir a fazer, podemos vir a melhorar, isso vai influir de certa forma no ambiente à nossa volta. Não só com a nossa ação e a nossa educação, como você já disse, mas energeticamente falando, facilitando as vibrações à nossa volta e facilitando também um pouco de trabalho de vocês.
Meu filho, existe uma lei, o velho vai falar bem simples para qualquer um entender. Vou fazer um esforço, porque eu sou muito ignorante, viu, meu amigo? Existe uma lei de ressonância, de concordância ou discordância. Nós vivemos no mundo dual. Digo nós, porque eu também estou a curar aqui, viu, meu amigo? Sim. Existe o bem e existe o mal. A educação, ela é honesta com a história. Entenda o que eu estou fazendo, uma correlação, mas peço gentileza com os filhos, por favor, escute apenas, Tigija. E este respeito e essa cordialidade da educação, educação, estou falando do jogo, falando de vocês que estão me escutando, ela dá o discernir e o concernir para si mesmo que os piores males e as maiores vitórias são só informações. É só um momento que está passando perante o tempo que é maior. E que vocês, ou nós, somos observadores de tudo isso. Ou conservadores dos mesmos. Tanto do bem que se faz, como do mal que convive. Está ouvindo ou não? Sim. Indo dentro dessa raciocínio, eu vou ficar mais simples ainda. Ninguém recebe o mal ou o bem que já não nutre, meu amor. Ninguém recebe. Principalmente no mundo dual, o que vocês chamam de mal. E quando recebe muitas vezes de um mal, aquele ser humano que os outros veem e diz assim: poxa, nunca fez mal para ninguém. Olha só como ele está sofrendo. Mas você está dentro daquela pessoa para ver se ela tem uma referência interna, conforme aquele mal externo que está se aderindo a mesmo. Muitas vezes nós vemos, meu filho, mendigo embaixo da ponte, muito mais feliz, alegre e contente pela sua existência, do que aquele que está deitado no colchão de água. Está ouvindo, mané? Sim. Cheio da bufão, viu? Então, esse conceito de começar a graduar, ele está feliz ou ele está triste, é muito unitário, meu. Dentro das acepções e das concepções íntimas de cada um. O bem educado não deduz, observa. A boa educação não distingue, conserva. Conserva-se em si mesmo a índole de não julgar e conserva-se por si mesmo o discernir de apenas observar. Está ouvindo, meu filho? Sim. Ele não é comandado pelo destino, ele não é escravo da vida, ele é um servidor da existência. É diferente, viu, meu filho? Estou dando conceitos espirituais também, viu, meu neto? Mas isso, Benedito, como é que eu vou fazer aqui na carne, aqui na terra, como eu posso viver? Se eu sou espírito, mas sou carnado, eu tenho conta, eu me estresso, eu me incomodo, não é isso, meu? Sim. Você não vive no mundo dual, como eu acabei de dizer. Você tem a propriedade, sim, de escolha, de nutrir todas as maledicências que estão lá fora, batendo em sua porta mental, tentando, através dos trancos e barrancos, aos pontapés, entrar no seu coração moral e ético. Você tem essa propriedade de livre-arbítrio de acolher ou não isso. Se você acolher, é teu momento de expressão. Se você não acolher, é o seu fato de educação. Tá claro, meu filho? Foi colocado de forma bem simples. E é isso que as pessoas dificultam, meu neto. Então, as pessoas, muitas vezes, nós notamos isso, e não é pré-julgo deste velho, as pessoas, algumas, que eu não estou dizendo o nome, querem que a sociedade desproda. Fico dizendo que o planeta é obscuro, que o planeta tem que se explodir, que tem tudo que morrer, que é uma desgraça, não é isso? Fico maldizendo, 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 mas são pessoas que a própria sombra dorme em pé, meu. Elas não têm paz por elas mesmas. A sola do pé dela só pisa em chão maldito, meu filho, porque assim ela se tem. O que que uma pessoa dessa vai exalar para a sociedade, a não ser a podridão que ela mesma guarda, meu neto? Entendi. Isto é o profundo da carência, meu. E é a amostra da rojeira espinhenta da falta do amor próprio.
Então, antes de ficar falando mal da sociedade, ficar falando mal do planeta, mude-se o seu mundo interno. Faça diferente por si mesmo. Tenha-se. Muitas das vezes, porque pessoas assim também têm uma vaidade muito grande, superior aos outros, então tenha-se a dignidade, meu filho, de ficar quieto, calar sua boca. Não interagir com o outro com ódio. Porque o seu coração, muitas das vezes, já é um puxo negro de rancor, meu amigo. Eu acho que o efeito está vendo. Agora até achar o achando, né, meu? Eu dou umas mensagens à minha direta, viu? Verdade. É para cada um que já colher a folha, mas já é verdade, meu filho. Então fica quieto. Mas não. São pessoas tão bem educadas que quando vê um espírito, eu não estou pedindo aplauso, viu, meu amigo? Ou qualquer outra pessoa, um médium, um terapeuta, um programa do rádio espírita, espiritualista, evangélico, vai lá fazer seus comentários, puxando as pessoas para baixo. O que que a sociedade tem a ver com isso, meu amigo? Eu estou falando assim, meu amigo, porque hoje em dia, não é o dia da modernidade, meu amigo. Sim. Então, estou usando as ferramentas que Cristo permite. Falando nessa ferramenta que o negativo é teu, meu filho. Se o negativo é seu, engula. Eu já falei isso, já em outros lugares, né, Mané? Sim. Engula sim. Ah, mas eu não quero, não sei o quê, não é isso que as pessoas falam? Muitas das vezes ninguém quer lidar com seu próprio negativo, só mundo só quer Então o que é que a a sociedade sombra. tem a ver com isso? Ah, mas o adolescente matou o outro. Ah, mas estuprou, mas roubou isso, aquilo. E você? O que que você faz para sua vida que você te tem diferente dos mal ali? Não precisa provar para o Benedito, prova para você mesmo que você é um bonjão, né, meu filho? Sim. Então, meu neto, que vibração nessa biosfera e na atmosfera vai ficar ao derredor de uma pessoa mal amada, meu. Isso aí é coisa de gente mal amada, viu? Eu não retiro o que eu digo, viu, meu neto? Entendo o que você quer dizer. E para facilitar o entendimento, mal amada não é simplesmente uma relação a homem e mulher. Mal amado é uma relação de uma pessoa que não tem nem o discernimento de soma própria, meu. Vive numa ilusão tão seca, tão obscura de si mesmo, que tudo que vê, tudo que fala, tudo que pensa é negativo, meu, né? E as coisas positivas, quando pensa, é só puxar o umbigo. Entende, não? Sim. Então é muito difícil, porque isso é falta de educação. E falta de educação, repito, é falta de amor próprio. Porque a educação que eu estou falando, é bom ressaltar, porque tem gente que escuta pelos pedaços, né, meu amigo? Não é só a educação de saber ler e escrever, de um mais um é dois, mas sim de sentir o amor. Eu vou falar uma coisa bem humana para os filhos da terra. Quem se ama de verdade não se preocupa com o mal alheio, meu amigo. Quem se Verdade. ama de verdade corresponde o seu amor autêntico, querendo emanar, na maioria das vezes, despercebidamente a todos que estão no chão dele, este mesmo amor próprio, esta mesma paz de espírito. Este é o termômetro de uma sociedade, ou pode ser usado de uma forma muito referência, muito amena e ignorante, pois quem é governo, não é do quanto as pessoas não se amam. Porque o que nós mais ouvimos nas casas são maldizeres da vida alheia, um do outro. Cada um cuidando do telhado do papelão do outro, viu, meu? Porque nem vidro é, viu? E com chuva grossa, porque é um papelão bem frágil com chuva grossa, viu, meu né? Aí fica difícil. Hoje a nossa conversa está um pouco, como o cudista pensa, né, mas é bom. Direcionada. Quando deixar assim, as pessoas veem que é bem múltiplo assim, dá para ficar só no massa soldado. Não é isso, meu? Verdade. E vamos falar de coisas humanas, olho no olho, de gente para gente, à vontade, cabeça de corre. Eu estou gostando, viu? Eu também. O fato é que muitas vezes ainda pensamos, que eu também já tive muito desse pensamento, hoje em dia até que nem tanto, que o Benedito que está aqui comigo, ele é um ser excelso, ele não tem, por ele estar utilizando várias roupagens, ele não é tão humano quanto eu. Ai, meu filho, eu vou dizer uma coisa para vocês
Os filhos da terra que creem no espírito imortal, que são espíritas ou espiritualistas. Agora, aqueles que não creem, tudo bem, cada um no seu modo de vida, né, meu? E que Deus interno cada um vos abençoe, não é isso? Mas os filhos que creem, leiam, por favor, meu, com atenção os livros sérios de espíritos, esses livros que o médico Chico Xavier deixou pelo desfile, livros de Divaldo, para os espíritas, não é isso, meu? Sim. E para os espiritualistas, os autores encarnados ou desencarnados que quiser, mas venham com atenção. O anjo de luz só tem serventia nas trevas, meu. Porque o anjo de luz que fica nas nuvens é bebelo, é enfeite. Está ouvindo, meu neto? Sim. Eu não estou me comparando com um anjo, porque eu não sou, eu sou um pano de chão, viu, meu? Mas os anjos, os espíritos luminosos, meu filho, vão ser mais úteis nas trevas da maldade humana, reparando, auxiliando, e por que não dizer, andando no lado. Muitas vezes as pessoas falam em caminhar como se nós tivéssemos o poder de tirar alguém das suas amarguras. Eu não tenho. Está ouvindo, meu filho? Eu posso andar no lado das pessoas, tirar nada. Seria muita pretensão minha tirar um Deus que ainda não se descobriu na luz, mas momentaneamente está na sombra. Está ouvindo, meu neto? Seria muita pretensão deste peto velho dizer que eu resgatei. Não vai, para mim não funciona, viu, meu filho? Agora, nós podemos dizer que, perante o convívio da sintonia, nós nos resgatamos. Saímos da sombra da ignorância para começar a galgar a luz da sapiência, no mínimo do amor próprio. Entende, meu? No mínimo do amor próprio. Vai falar, cabeça. Então, é muita firulagem, viu? É muita firulagem, meu. E muita vaidade. Vaidade. Orgulho, egoísmo e ganância. Os filhos que meditam na espiritualidade, infelizmente, é fracasso na chefe. Está ouvindo, meu neto? Sim. A vontade, cabeça. Independente disso, tão única e somente a vaidade, como também outras, vamos colocar, maledicências humanas, que, infelizmente, vamos todos passar, vamos todos ter um momento como esse. O ser humano, ele tem, teria ainda, como posso dizer, ele vive ainda numa ilusão, para aqueles que ainda acreditam da forma que acreditamos na espiritualidade, onde tudo é muito mágico, onde, não, onde vem o Benedito, ele vem, ele fala, ele pode estar passando aqui tudo, e ele não faz porque ele quer ajudar o humano a crescer e a se desenvolver, e não porque ele realmente não possa fazer isso. Meu filho, no plano espiritual não existe varinha pim-pim-pim, entendeu? Ele está sendo bem sério com as pessoas, mas com a parecer que eu estou brincando, mas é sério, meu. A natureza não dá saltos, não. E as pessoas que pensam assim realmente não estudam a espiritualidade da chefe. Mas por que pensam geralmente assim? As pessoas que pensam que existe mágica, meu. Magia é uma coisa, forças da natureza, magnetismo. Isso é uma coisa. Agora estou falando dessa mágica ilusória. Como se espírito fosse super-herói, meu. Mágica conveniente. Realmente são pessoas, meu, que tratam o espírito como um banco, como um cartão de crédito, como um supermercado, como a casa da barganha, viu, meu filho? Sim. Tanto o espírito como a casa que frequenta da espiritualidade. Aí o negro não pode falar, porque provavelmente, meu. São pessoas que ficam se vendendo, se comprando, se trocando. Entende, meu neto? Sim. Mas muito pouco chamando. Porque uma casa séria e uma pessoa que dirige algum trabalho sério ou frequenta um trabalho sério espiritual tem os pés calcados no moral e na ética de entender que não existe maravilhas no plano espiritual, existe fatos. A espiritualidade é ciência, meu. Não é conveniente. Não é aparência, viu, meu neto? Sim.
Então as pessoas vivem muito na ilusão das trocas de favor, que também é outra má educação. Só que esta má educação é uma educação espiritual e moral também. Porque a moralidade, meu, é algo muito, mas muito coligado com a ética do bem viver e do conviver. Bem viver não se corrompe. Bem conviver não corrompe o alheio. Entende, meu neto? Sim. Então, quando vai mexer com a isso, é bom ressaltar esse tipo de coisa. Que tem muito, né, meu? Porque o nego não condena nada, meu neto. Porque tudo é tempo ao tempo. Mas eu não faço vista grossa, não, viu? À vontade, cabeça. Você não faz vista grossa. Existe algum espírito que faça vista grossa? Meu filho, Aí é que entramos no mérito humano, Benedito. mas meu filho, até então, perante a espiritualidade deste planeta, só a maioria dos espíritos são humanos, viu? Sim. E se são humanos, meu, existem várias graduações, graus, subgraus de entender, discernir e discernir o que seja o amor. E com isso, o que seja o educado, o que é o educado, o que é o correto, ou o que possa ser visto como algo errado. Inchado. Tá vendo, não? Sim. Se existem vários graus e subgraus, existe a sintonia. As pessoas se sintonizam aonde mais os seus interesses, que é o que acontece hoje, se inclinam. A maioria do ser humano hoje que mexe com a espiritualidade se inclina na sintonia, meu, mais por interesse. Interesse de digo, interesse até que muitas das vezes não é que enrega o coração, que vai enrigar o coração, mas interesses que vai o quê? Maravilhar os olhos, preencher os ouvidos e fazer carinho na ponta dos dedos. Tem que tocar, tem que pegar, tem que possuir, não é isso? Sim. Agora, quem, meu filho, busca a espiritualidade pela uma sintonia que se incline, porque realmente sintoniza, apenas requer as propriedades do coração, que não precisa ver, porque sente, porque não precisa tocar, porque se sente, se sente, e não precisa muito menos ouvir, porque sente também. E se sente já é, meu. Não precisa estar junto com o espírito de luz para se sentir um ser iluminado, pelo menos. Agora, quando você se inclina por bens materiais, coisas fúteis, não é isso? Envolvendo a sexualidade exacerbada, é óbvio que você vai se lançar nas sombras, se sentindo no clarão. Vai estar na escuridão. Ou vai querer se lançar no clarão com as mãos atadas, com os olhos amarrados e com mordaça na boca. Porque provavelmente você é escravo de um espírito que também vive na ilusão. Na ilusão. Viu, meu amigo? Graças a Deus, meu. Graças a Deus, meu Mais claro impossível. querido. Não é isso que você estava, meu amigo? Sim. É interessante, eu vinha pensando Então, esses existe dias. presentinho, viu, meu pai? Muito cuidado com esses espíritos que dão, como se diz na terra, bônus para os médios, viu? Temos que ter muito cuidado, meu amigo. Então, eu vou dizer para você, eu já trabalho com esse menino há algum tempo. Não dou, não darei e nem tem como eu dar, meu filho. Bônus. Eu vou dizer bônus. Cada um pensa o que quiser, viu, meu amigo? Sim. Bônus de mediunidade mais forte. Bônus disso, merecimento daquilo. Isso não existe, meu. Se ele merecer, ou se vocês merecerem alguma coisa, é por benemérito que vem das suas ações. Das suas atitudes, do teu ímpeto que irriga seu coração. Não é porque tu você é loiro com os olhos azul ou moreninho com a pele queimada, viu, meu neto? Sim. Não existe. E aquele que se basear apenas pela forma, modo e maneira para ficar beneficiando os seus medianeiros ou fazendo barganha, olha, meu filho, a única diferença é que é desencarnar. A única. Mas em termos de propriedade moral e de ética, é outro mal educado, viu, meu neto? Graças a Deus, meu. Graças a Deus, Benedito.
Como eu ia dizer, é engraçado, eu não ia falar sobre isso hoje. Mas tá Porque tudo chato. Olha, o Jacob Abosch. tá direcionado, tá? Parece que Tá tudo realmente. chato. Tá virulagem, meu. Ele é forte. Eu já disse pra ti que é forte. Bom, mas já que estamos aqui falando sobre isso, saindo um pouco da nossa conveniência, como humanos queremos, como você disse, às vezes um presentinho, às vezes um bônus, como você mesmo falou, mas tudo isso é benemérito nosso, quando nós temos o merecimento de tê-lo por ações próprias. Meu filho, o que que Acontece o é contrário bônus de também. benemérito? O que que é bônus de benemérito? Só para explicar para você. Quando você realmente merece algo, este algo já é teu, meu. A diferença é que você ainda não tocou, não agarrou e não guardou. Mas quando é merecimento seu, antes de tocar, você já nutre. Então você tem as propriedades para manter. Manter não como estava, mas manter e produzir além do que está. Tu entende, meu? Isto é merecimento íntimo. Agora, o que nós vemos muitas vezes é algumas entidades, não estou citando o nome, premiando os seus médicos, premiando as pessoas, vendendo por um meia dúzia de gato pingado, não é isso, né, meu? E perante essas barganhas que vocês fazem por aí. E as pessoas não têm a propriedade, meu neto, de manter o que recebem, e além quando supostamente recebem por barganha o que querem, ou destroem, ou não valorizam, ou nem multiplicam aquilo na vida alheia, nem muito menos dentro de si. Jogo fora, meu. É isso que acontece. É ilusão, meu neto. A espiritualidade veio e é para o espírito. Mesmo você sendo carnal, espírito de luz, espírito benévolo, interessa a luz espiritual, meu. Pode até usar magia na Umbanda, nos processos, que a gente sabe que existe alguns gastos, mas coisas óbvias, as claras, nada das escondidas, viu, meu filho? Espírito de luz, que requer favorzinho, monetário, ou favorzinho, seja qual for, favorzinho. Pode até, meu filho, ser um espírito, mas infelizmente é ignorante. Viu, não? E outra coisa, mal intencionado também. Não tem meio termo, não, meu. Eu sei que vocês muitas vezes ficam assim, ah, mas Benedito, o espírito está crescendo, mas existe de diretrizes no plano espiritual, meu. Você acha que esse nego que vos fala está evoluindo? Quando eu comecei a trabalhar com a Umbanda, que nem era o nome Umbanda ainda, há muitos anos atrás, quando as escolas dos mestres da luz aceitaram esse preto velho, me deram as diretrizes. As diretrizes eu não nutria, mas por educação eu obedeci. Tu entende, meu amigo? Sim. É uma questão de lógica. Muitos espíritos abarcados pela Umbanda e outras linhas espirituais, têm as suas diretrizes morais e éticas de trabalho. Se sair daquela linha moral e ética de trabalho, é um mal-educado, é um faltor, está faltando, entendeu, meu filho? Sim. É um infrator, é simples. Está fora da lei. E hoje o que nós vemos, meu neto? A desculpa que alguns estão dando aí, ah, mas é que porque eu estou evoluindo, tá, mas a linha banda que tu chega não tem diretriz? Não tem disciplina, é casa da mãe Joana. Então as pessoas estão tornando o mundo espiritual lindo e maravilhoso como a sala das suas casas, onde o sofá fica de pé na toalha, viu, meu filho? Tá ouvindo, meu neto? Tô sim. É isso que está acontecendo, meu. E tem espíritos mal intencionados que querem mais do que aconteça isso mesmo. É vantajoso para eles. Quanto menos Vantajoso que as ignorância, pessoas continuem na ignorância, um premiando o outro com seus vícios. Né, meu amigo? sim. Quanto mais isso, mais energia para o trabalho deles. Vão ler o Evangelho segundo o Espiritismo, ou vai ler o Novo Testamento, o Velho Testamento, lê o que quiser, mas leiam coisas que vão fazer vocês pensar por si mesmos, meus. Saem dessa ignorância. A dor é a ferida da ignorância.
A dor e os piores males é a ferida aberta da casca florada da ignorância de não conseguir ainda chamar por si mesmo, de não ter bases calcadas dentro do seu ímpeto, de no mínimo pensar, não precisa nem dizer, eu me amo em paz. Tá ouvindo, meu? Tô sim. Tá, olha, realmente, meu filho, hoje eu notei que tu tá muito preparado na pirula, viu? É uma pirulagem, meu neto. Eu já falei pro seu Edson, eu ando com todos os dedos fora, que é onde eu aponto o dedo, só pirulito, viu, meu? É só pirulito, à vontade, cabeçudo. Olha, tô tudo de olho no filho, viu? Tá certo. E a sociedade onde você vive, se é que eu posso colocar assim, as sociedades onde você existe, acho que fica melhor assim, elas têm todo um trabalho, todo um preparo para nos auxiliar, para nos fazer enxergar, nos acordar, como essa conversa aqui, por É, exemplo, é um desses filho, o trabalhos. auxílio que você diz é o exemplo que nós vivemos. Exatamente. Guarde bem, o auxílio que o Espírito de Luz pode me dar é o exemplo na luz que ele está. Ou o exemplo da luz que ele é, conforme o Espírito. Se não é meu caso, porque eu não sou luz, eu estou andando na luz, tá vendo, galera? Sim. Vamos deixar isso bem frisadinho para os firulentos que ouvem, né, meu? Mas a meta agora é essa, Benedito, Mas é que porque tá, as pessoas acham que luz é boazinha e o contrário da luz é ruinzinho. Não, luz é justiça, é vida, meu neto. Viver em harmonia não quer dizer que só faça o bem. Viver em harmonia é justiça para todo mundo estar bem. fato. Você entendeu isso ou não? Perfeitamente, Benedito. Porque nem sempre vai agradar todo mundo da luz, não, meu filho. Não quer dizer que vai deixar de ser luz. Qualquer um que esteja vivendo numa frequência que seja Numa considerada esfera negativa. mental diferente, numa esfera emocional diferente, ou numa esfera sentimental diferente, aquela bondade imensa vai ser escuridão. Com certeza. A contrariedade de intenção, né, meu filho? Mas nem por isso cheira maldade, é justiça. Por isso que o exemplo faz a diferença, meu amigo. E esse exemplo, ele pode ser notado O pela. exemplo é convívio, não é falado, meu. Não, sim. Ele é sentido, não é notado. Guarda essas coisas, meu. Guarda. Este café que chegou, realmente ele se redimiu, né, meu neto? Hoje ele deixou um cafezinho muito famoso, à vontade, cabeçudo. Porque existem, como eu posso dizer, para fácil entendimento, graus de espírito, falanges, chefes de legião, independente de como a pessoa queira Meu constatar neto, isso. estes graus de espírito, para algum espírito que é bem, o que é ser bem intencionado, Benedito? O Justo. espírito bem intencionado, ele é justo o suficiente para deixar você livre como está. Sim. Por Mas mais que a tua liberdade, quando está na ignorância, é tua presilha na culpa e no medo. Então ele te deixa livre, mesmo que você esteja na sua culpa, no seu medo, vivendo os seus males, livre. Mas ele não deixa de ser um exemplo inspirador para te inspirar. Não a ser como ele, mas transpassar por ele. Porque nenhum espírito de luz quer que você pare nele, quer que você transpasse. A fila anda, viu, meu neto? Jesus já fala isso. Sim. Entende, meu? Mas o que que eu falo? Cabeçudo. É assim que as pessoas, meu, elas ficam se enveredando. Se auto-encaminhando. O que é se auto-encaminhando? Se iludindo. E se agredindo também. Porque quando começa a ter fé na espiritualidade, depois que já sofreram um monte ou estão sofrendo um pouco, elas começam a se denegrir, a se embrutecer num casulo, como Deus no céu e nas melícias, e elas aqui no inferno do planeta Terra. Esquecendo que essa mesma centelha do que está lá em cima é pura e semelhante à centelha que está lá embaixo, acima do seu umbigo, abaixo do seu queixo. Está ouvindo, não? Tô sim. Aí você quer o quê, cabeça? Falta de amor, falta de educação. Engraçado como tudo volta ao mesmo ponto. É que eu gosto de uma firula, está sabendo, né? Tu está preparado, eu também estou, viu?
Realmente, tudo Então, vale. meu filho, essa coisa de chefe de legião, chefe de falange, espírito do touro, como se diz assim, ministros, existe esse tipo de categoria para estar executando algo. Mas um espírito de luz responsável para executar, por exemplo, um ministério, ele já não está apenas lá, porque é uma categoria que vai o categorizar numa função. Ele é o fato que vai, que tem categoria. Como te diz, meu filho? Que categoria? Categoria, tem categoria, categorização, Isso. grau. Que vai trazer essa categorização à essência das coisas. Eu vou explicar mais fácil, peço perdão aos filhos. Pai Benedito de Aruane é um carrocheiro. O título que eu tenho é gelar pelos meus boizinhos, tá bom, meu? Na minha carroça. E o título que os boizinhos têm é me dar um pouquinho da sua sapiência de mim. Tá ouvindo, meu? É, eles que me adotrinam. Agora, eu, como gelador dessa carroça, eu domino todos os manejos da carroça em si. Se eu domino, esse domínio vem mais de mim do que um ser inanimado que é a própria carroça. Tu entende, meu amigo? Então, este título que eu tenho não é só graduado pela uma feitura, mas ele é agraciado pelo fato que está em mim, em realidade pura. Está mais claro, não é? Que é mantido e nutrido para que você possa estar exercendo ele. E ao Correto? mesmo tempo aprimorado e distribuído igualmente por todas as pessoas. É isso que faz a diferença, meu, E que de um não é isso. ministro espiritual, de um caboclo chefe de legião, porque o cargo dele não é só dele, é de todos. Agora, ele é dele, porque ele se faz igualmente para todos. Olha a diferença, meu. Mas isso não é só palavras bonitas, é um senso real dentro de nós. Que um dia a humanidade chegará lá. Entende, cabeça? Mas isso é que é interessante, porque eu poderia estar expressando isso de várias formas, de vários jeitos, que poderia não ser algo que eu possa estar vindo a nutrir realmente, e não é o caso. Mas quando você nutre uma posição social que você. Perdão, quando você não nutre, perdão, viu, meu amigo? Sim. Uma posição social que você mantém, já diz o nome, você mantém algo que não domina. Você não nutre. Então, se você não luta, você não consegue ter a disciplina de se ter igual a todos. Para alguém você vai ser injusto. Ou vai ser bonzinho demais, ou malzinho. É essa a diferença, entende, não? Por isso que para você, no plano espiritual, galgar um grau de ministro, de chefe de legião, você não é o cargo, você não é o feito, você vai ser o fato que este cargo traz. É diferente, né, meu? Bastante. Muito diferente. Mas fazer o quê? Tempo ao tempo, né, cabeça? Por isso Sim. que um chefe de legião é universal, meu. Um caboclo que se diz chefe de subfalange já não é preso só Umbanda. Ele é preso, se eu lá posso dizer, de uma forma livre e solta, a todas as bandas da humanidade dessa galáxia que vocês chamam de Via Láctea, viu, meu? Porque nós não somos presos nesse planeta. Quanto menos a uma religião. Quanto menos há uma pausa para reflexão, porque a religião é isso. É uma pausa para o ego se rever, viu? À vontade, cara. Olha, é uma virulagem, não é? Mas tá certo. Tá certo. Continua, cabeça. Uma pausa para reflexão. Uma religião pode ser vista como uma pausa para reflexão. O que que você quis dizer com isso? Aprofunda um pouco mais, Benedito. Que essa eu não pesquei totalmente. A religião, ao meu bem, né? Eu fiz apenas um, como se diz assim, uma reflexão de Benedito. Entendem, meu? Sim. A religião, seja ela qual for, para Benedito de Aruanda, é apenas uma pausa para a reflexão do ego. Rever-se por si mesmo. Quando o ego se rever por si mesmo, e o ego é o que tem mais preso no dualismo, ele vai se organizar. Ele vai se refinar mais.
E qual é o modo do ego se refinar mais dentro de uma religião, a não ser dar mais subsídios, ou permitir a si mesmo, ego, receber mais subsídios da autorreligiosidade, que a essência é, que o amor próprio guarda, e que a consciência que começa a despertar possa nutrir. Entende, não? Então, o ego, para se rever na religião, precisa de outro ego, porque necessita referências do convívio, para ele sentir em si não só a derivação, a qualificação do certo e do errado, do bem ou do mal, mas para ele também viver por si esta mesma qualificação, tendo a distinção, vendo no outro, convivendo com o outro, sentindo-se com os outros, nas mesmas derivações e subescalas, graus, do que concerne aos egos, aí já não é só mais um, do que seja o bem e o mal. A religião tem esse trabalho. E voltamos à socialização e educação. De novo, meu. Você entende, cabeçudo? Agora eu entendi as A correlações. religião tem esse trabalho, meu. Só que é um trabalho muito sutil, que as pessoas muitas vezes elas não se, como se diz, não se tocam, né, meu amigo? Ou não percebe. Ou não percebem isso, mas a religião não deixa de ser uma espécie de uma sala De aula. de aula familiar. Mas só que não é para estudar apenas sobre a família, mas é para estudar sobre o ego. O ego necessita de distinguir. Necessita distinguir para se distinguir em si, no que ele concebe para o bem, para o mal, para o certo e para o errado. Entende, meu? Não, Perfeito. né? Para não ficar cansativo com os cabeçudos que estão ouvindo, vão parar por aqui, viu? Que eu sei que tu gosta de uma firula, né, meu? Tá Benedito. virado uma firula, olha. Realmente, toda vez que eu vim agora, eu tenho que te beijar, viu? Ah, vai chegar o dia que a gente vai ter um dia inteiro para uma conversa dessa, Benedito. Aí fica tranquilo, meu. Já dá para o corpo pensar um pouquinho, para quem quiser pensar. E vamos, dentro do possível e dentro das possibilidades íntimas de cada um, se educar pelas leituras, pelas escritas, seja ela qual for, cada um tem seu modo de amor, né, meu? Verdade. As referências de verdade, até de mentira. Mas também vemos que, independente de ler, escrever e calcular, vamos nutrir amor. O amor é o grande educador que nada te impõe, mas o amor é a grande educação que tudo se mostra, e tudo mostra, e sempre além pode ir. Graças a Deus, meu. Graças a Deus, Benedito. Graças a Deus. Muito obrigado, meu João. E tu sabe que eu te amo, né, meu? Também te amo, Pai Te Benedito. amo todas as Muito obrigado. pessoas, querendo ou não, porque eu sou bem-vindo. E olha, vou pegar minha carroça do meu esposo e vou lá hoje para a Alvorada, viu? Fazer alguma coisinha pela vida, que tá demais, viu, meu? Estou muito na figuragem, eu ando muito para essa esfera física, viu? É preciso, Benedito. Graças a Deus, meu. Graças a Fica Deus. com Deus. Até a próxima. Até, Benedito.